Olá pessoal, aqui é o professor Ricardo Santin e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer o seu projeto decolar. Muito bem, é o foguete, isso mesmo, a experiência do foguete. Muito simples de fazer, você vai precisar de poucos materiais. Basicamente, linha, que pode ser linha de costura, de pipa, de pesca. Essa aqui é de pesca, é resistente, é transparente e dá essa impressão muito legal do projeto tá assim, ó, decolando sem ver direito o que está fazendo ele se movimentar. Você vai precisar de uma folha de papel para desenhar o seu foguete. Você pode desenhar do jeito que você quiser. Inclusive aqui eu usei um molde para imprimir. Vou deixar disponível quem quiser imprimir esse molde e colorir. É importante você fazer de dois iguais, porque vai ser as duas faces. E você vai precisar de um canudo de refrigerante, que é o que está aqui no meio para fazer o guia para o nosso foguete. E aí, essa linha vai precisar ir aproximadamente de uns 3 metros de linha, né? Quanto maior, mais longe você consegue fazer seu foguete viajar. Você pode escolher o modelo de foguete, você pode imprimir ou até mesmo desenhar. Importante que sejam dois iguais, para você poder espelhar um no outro. Você também pode colorir e personalizar do seu jeito. Recortar e separar as duas partes. Vira um dos lados e coloca um pedaço de canudo do tamanho do seu foguete. Passe fita adesiva para fixar o canudo. Passe em cima e embaixo. Depois cola branca e cole a outra parte. Depois você vai pegar uma linha. E uma das pontas dessa linha você vai passar dentro do canudo que está entre as faces do foguete. Passa a linha por um lado, vai sair do outro. E lá do outro lado você vai pegar essa ponta, puxar, né? E voltar essa ponta. Volta ela por dentro do canudo de tal forma que a sua linha vai ficar dupla dentro do canudo. Isso é importante porque uma das pontas a gente vai fixar no alto. E as outras duas pontas que vai ficar embaixo, nós vamos utilizar para impulsionar o nosso foguete para o alto. Quando nós abrimos, afastando uma linha da outra, o foguete sobe. Quando nós aproximamos as duas linhas, o foguete desce. E quanto mais rápido você afasta essas duas linhas, mais rápido o seu foguete vai para o alto. Muito bem, como é que o nosso foguete funciona? Eu tenho aqui dentro o canudo de refrigerante, que é o guia. E quando eu afasto as duas linhas, aqui o canudo funciona como a base. E ele vai sendo empurrado para cima. E vai sendo empurrado, empurrado e vai subindo o nosso foguete, né? Uma forma muito simples de funcionar. O legal da linha ser fininha, né? E lisa, ela é interessante porque ele vai... poder ir mais rápido e sem muita resistência. E você pode fazer isso amarrando uma ponta lá no alto, pode ser no guarda-roupa, por exemplo, ou no alto de uma porta. Peça ajuda de um adulto para poder fazer isso, tá bom? E aqui embaixo, olha só, você pega aí, abre as suas mãos. Abre as mãos, ó. Cada uma das mãos pega uma ponta aqui da linha, tá vendo? Pega e quando você abre, olha só, ele sobe. Olha só, quando você abre, ele sobe, né? Muito simples, ó. Eu fecho, ele desce, abre, ele sobe. E quanto mais rápido eu fizer isso, mais rápido ele vai subir. Gostaram do projeto do nosso foguete? Simples de fazer, não é mesmo? Eu quero ver o resultado do seu trabalho, tá bom? Eu vou aguardar você colocar a postagem do resultado. E vocês que me acompanham pelo YouTube, não esqueçam de comentar, curtir, compartilhar esse vídeo para as crianças poderem fazer esse foguete simples em casa, mas que dá para se divertir muito, né, com as crianças. Meu filho brincou bastante com isso aqui e é muito interessante para passar o tempo, desenvolver a criatividade e até também habilidades motoras. Valeu? Espero vocês no próximo vídeo. Não esqueça de me mostrar e de me contar como é que ficou o resultado do seu foguete. Valeu? Grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau! Tchum.